Pô, o Barney deu mole, ano passado tava aqui, né? Tava. Nós tá pro aniversário da amiga dele. Sueli, a gente foi lá em cima no parque lá, cara. É? Pegamos placa de gelo lá. Eu vi a foto da Thaís. Frio pra caramba. Pô, pior que a primeira vez que nós fomos com a Maria, só eu, a Maria tá aí, tava mais frio. Dessa vez tava frio, mas tava... E caiu o foguete.